Belezinha! Sou Kendi Amaya, é um enorme prazer estar aqui com todos vocês. Olha, quanta gente, gente que veio de tão longe, muito obrigado. Tem gente que veio lá da região norte, né? Tem gente do Amazonas aí, lá do Pará. E tem gente também do sul, né? Mas sul é mais perto porque é sudeste. Então eu queria agradecer muito a presença de todos vocês. Obrigado. E agora eu vou apresentar os nossos jurados. É isso mesmo. Mas antes de apresentar todos, eu quero convidar aqui uma convidada especial que ela já participou do Miss já há algum tempo. E ela ainda era bem novinha, não sei se adolescente. É atriz, já fez muitos trabalhos em TV, cinema, etc. E também é diretora, produtora e várias outras coisas mais. E luta por uma causa bem bacana, né? Afinal, o nosso Miss Nikkei também luta pela nossa representatividade nipônica. Então vou convidar aqui a nossa querida amiga Jaqueline Sato! Oi, minha gente! Oi, Kendi! Quanto tempo, que bom te ver! Muito tempo, né? Nossa, obrigada, obrigada por esse espaço especial. Obrigadão, a gente que agradece. A Jaque, conforme eu falei, já fez tantos trabalhos e tal, sempre tão atuante, sempre em vários lugares, né? E agora vai estrear um novo programa. Mas é melhor você falar, porque só você para falar com a galera. Aliás, para quem desceu a rampa lá, viu um backdrop. É justamente sobre isso que ela vai falar, né, Jaque? Sim, o backdrop ficou muito lindo. Eu cheguei aqui e fiquei emocionada. Bom, como ele já falou, sou atriz aí já há 14 anos. E dentro dessa jornada enquanto atriz, sempre me senti muito solitária em alguns momentos que, graças a Deus, eu conquistei em novela, filme e tal. E essa falta de representatividade que eu sentia, eu entendo que não sou só eu, é muita gente. A nossa comunidade aí tem quase 2 milhões de pessoas aqui no Brasil e a gente não tá na televisão, a gente não tá nas séries, não tá nos filmes. E essa inquietação foi crescendo dentro de mim ao longo dos anos. E pra tentar mudar um pouco esse cenário, eu deixei de ser, entre aspas, só atriz e passei a criar, produzir, escrever. E o Mulheres Asiáticas, esse programa, é o primeiro, a primeira criação que eu fiz. E eu não trago ainda a ficção, é o próximo passo, mas eu trago mulheres de verdade pra frente das câmeras. Por quê? A gente bem sabe, muitas vezes os roteiros são estereotipados e eu queria que as pessoas vissem mulheres reais para que eles recheiem esse imaginário coletivo com referências mais autênticas e que representem a gente de verdade, né? Para que a gente se sinta ali visto, ouvido. E são mulheres icônicas. Eu acho que a hora que passar o trailer, muita gente vai reconhecer várias delas. Ó, que bacana! E tem até um trailer, né? Que você vai passar aqui só para você sentir o gostinho e até para todo mundo acompanhar e assistir, não é? Isso mesmo. O trailer desse programa que estreia 1º de agosto no E! Entertainment Television e depois no Universal Plus. Então vai ser a primeira vez, né, aqui no festival está sendo esse momento especial, que eu acho que é muito simbólico pelo fato de ser o maior festival, né, que celebra a nossa comunidade. E também para mim, né, de voltar nesse palco agora, realmente concretizando algo que desde muito jovem eu queria, que é realmente ver mais representatividade asiática amarela no audiovisual. Então, obrigada e espero que vocês gostem. Obrigado! Então vamos passar o vídeo. O Bolinha vai subir porque é o momento da gente tirar foto de todos vocês. Vão ficar aqui de lado. Todo mundo levantando a mão! Vamos apresentá-los aí, vocês se levantam, ok? Primeiramente, ela que é sócia da Sumire Perfumaria, Cláudia Segucci. Levanta, manda um beijo. A Sumire sempre nos apoiando muito. Nosso muito obrigado. Ó, a Miss vai ganhar também uma passagem para o Japão, como todo ano. E quem vai dar é a Itiba. Ó, você quer trabalhar no Japão ou estudar, fazer intercâmbio, procure a Itiba. Certo? Ó, ele que está representando, cadê? É o Getúlio? Não! É o José Carlos, da Itiba!
Curitiba. Nosso muito obrigado. Também eu queria agradecer a presença e anunciar o nosso cirurgião plástico, Dr. Yuji Kuta. Uma honra recebê-lo novamente aqui. Ele acabou de sair do palco, já está no júri. É o cantor Joey Hinata. E agora, ela que é a nossa Disney K Brasil 2023, é a Mikaeli Akizuki. Vocês viram o Costão do Santinho, né? Esse resort maravilhoso. A Mikaeli foi lá no Costão Matsuri, então quero ver todo mundo lá também. E quem está representando o Costão é o organizador lá dessa semana temática, Costão Matsuri, Takao Sato! É, ó, e ela entende muito de beleza, afinal especialista também em maquiagem oriental. É a Adriane Ishida, que preparou aí toda a equipe. Tá por aí, Adriane? Tá aí. Adriane nem levantou. Levantou? Ah, agora sim. E ele que tá representando a Quickly Travel, Yoshio Baba. Quickly Travel também vai premiar a vencedora com um voucher bem bacana. E também temos a parceria com a agência de atores. Quem está aqui é o diretor da BAA Talent, agência de atores, Pedro Almeida. E também temos a parceria com a agência Joy Management. Vem aí o diretor Kleber Machado. Ó, ele tá sempre na televisão aí, principalmente quem é do Sudeste lá, ou do Sul, né? Que pega principalmente Paraná, é o Japa da TV, é o Newton! Ó, esse cara que eu vou anunciar agora, ele é amante da cultura japonesa, sempre que ele tá livre, ele faz questão de participar do júri. Ele é da família Lima, até falei, traz o Lucas aí! Mas o Lucas, né, correria, veio aí o Moisés Lima! Ó, a Miss também vai ganhar uma joia totalmente feita pra ela, né, customizada da Kiwa Joalheria. Então é uma, tem uma história bem bacana, porque a proprietária é descendente. Então vocês precisam acompanhar, entra no site Kiwa Jewelry. Vem aí a Erika Godoy. Já apresentei a Jaqueline Sato, que estava aqui no palco. E agora ela já participou do Miss Nikkei também. Ela foi a nossa amiga, ela, Jessica Kiyomi. Cada vez mais bonita. E agora tá tudo certo? Vamos assistir ao trailer do Mulheres Asiáticas no telão! O que você vê quando pensa em Mulheres Asiáticas? Eu tinha muita preocupação de ficar estereotipado, fazer sempre o papel japonês, que é engraçado. Por trás dos nossos olhos tem uma pessoa que provavelmente tem os mesmos costumes que você, misturados, ou não, com os da cultura asiática. Seja uma boa para você. Aí ela foi lá e simplesmente pegava ela. Vocês já sentiram ritmo de repetição no momento? Se tem uma cicatriz na nossa vida ou no pé, deixa que ela apareça. Então eu acho que um projeto como esse possibilita que novas gerações se enxerguem. Venha conhecer e conhecer outras mulheres incríveis por trás dos nossos olhos e através do nosso olhar. Mulheres Asiáticas, estreia quinta, às 11 da noite. No Uhul! Uma salva de palmas! Obrigada. Muito boa sorte, Jaqueline! Eu quero ver todo mundo prestigiando. Sim, gente, obrigada. Muito feliz de compartilhar isso com vocês aqui, nesse espaço tão especial. E só complementando, além das mulheres que são, né, asiático-brasileiras na frente da TV, que tem mulheres icônicas, como vocês puderam ver, a equipe é formada também por mulheres dessa ascendência nipo-brasileiras aqui. Então tem 22 mulheres ocupando os cargos de liderança criativa, que é uma coisa que eu acredito muito que trouxe autenticidade e verdade para esse projeto. Então eu agradeço a todas elas
E espero que vocês assistam. Vou querer saber a opinião de todo mundo que tá aqui. Obrigada. É isso aí. Obrigado, Jaqueline Sato. Depois vai ter a versão Homens Asiáticos, né? Sim. Homens Sim, Asiáticos. Tem que ter. É isso aí. Bom, agora chega de enrolação. Vocês se esperaram até agora. Vamos receber as candidatas do palco. Sim ou não? É, chegou o momento. Vocês estão lindos, maravilhosos, conforme nosso fotógrafo tirou uma foto. Eu vou aproveitar esse momento para registrar, né? Sempre que a gente pode. Vamos ver. Tá legal. X, levanta o braço. Aí, aqui nessa arquibancada. E agora sim, vamos lá? Vocês querem ver as candidatas sim ou não? Então é isso aí. Eu quero que todo mundo aplauda muito, ok? Tá, vamos lá. Agora vai apagar todas as luzes. E vamos nos preparar. Aguenta, coração!
É, e essas são as candidatas concorrendo ao título de Miss Nikkei São Paulo. Para aquelas que são do estado de São Paulo, concorrem pelo estado, e Miss Nikkei Brasil. Ó, eu tô com um brinde da Sumire. Aliás, a Sumire que fez, patrocinou os rapis. Então, ó, o brinde da Sumire, Sumire patrocinou os rapis. Você viu na manga escrito Sumire, que bacana. Tem vários brindes da Alfa, Sakura e tal. E eu vou sortear. Por isso, ó, eu vou pôr um QR Code lá no telão, justamente para vocês participarem. É só colocar lá o QR Code.